entendeu? Hã? Olha então. Na hora, tu falou. É. Ali já, já se jogou. Olha, ele não sabe como é que eu vou ver. Hoje sai, já de boa. Hoje sai dele. Mas é para provar funcionar ali. A luz que não é melhor, olha, né? O barco, pô. Look, that's a fucking gun, bro. I want to bring you up, man. What did you bring me up? What are you doing up from there? On a switch. Bench. No!
2 anos, eu tô com ele lá. Oh, I just fired, sorry. Oh, fuck off. He's getting in for a shot, yeah. You're right.